a gente usa energia elétrica para praticamente tudo, não é mesmo? Só que o custo dessa energia pesa no bolso de todo mundo. E economizar virou palavra de ordem. Em casa, nas empresas, nas repartições públicas e nas instituições de ensino, se buscam soluções para cortar a conta de energia e também tornar os sistemas mais eficientes. Assim, não se economiza só dinheiro e energia, mas também se preserva os recursos ambientais. E o programa de eficiência energética do governo federal investe em projetos que estimulam essa prática. As concessionárias de distribuição de energia elas têm por lei uma obrigação legal de investir um percentual mínimo lá da receita operacional líquida dela em projetos de eficiência energética. A Unesc participou do processo seletivo em 2016 e o projeto de eficiência energética foi aprovado pela Celesc. Além de melhorias nas instalações e nos sistemas de uso de energia, o projeto também tinha que ter ações que incluíssem o uso de fontes renováveis. O convênio de mais de 850 mil reais foi assinado com a Celesc em 2017. Então, esse projeto ele veio agora para complementar essa parte que faltava e trazer toda a economia e a melhoria que a iluminação com LED oferece para o ensino. Né? O objetivo do projeto era reduzir o consumo de energia e combater o desperdício. Para isso, foram trocados 70 climatizadores de janela por condicionadores de classe A com gás ecológico. E 5 mil lâmpadas comuns por fluorescentes. A Unesc também implantou dois sistemas inéditos nesse tipo de projeto: a instalação de desumidificadores de alta eficiência no sistema de climatização do biotério e placas de aquecimento solar na piscina do complexo esportivo da instituição. Quando não tem sol, a gente precisa manter a piscina aquecida, então entra automaticamente equipamentos que também tem uma alta eficiência energética para fazer esse aquecimento de água, compensando os períodos que tem bastante sol e os períodos que não tem muito sol. As obras já foram concluídas e a Celesc agora está na fase final de vistoria para a certificação do projeto. A gente vem até a instituição para verificar se realmente tudo o que foi previsto foi realizado. Depois dessa, dessa troca, dessa substituição, é realizada a medição final. Então a gente vai medir esses equipamentos eficientes, e depois a gente faz a comparação para ver se realmente a economia prevista lá inicialmente, quando foi apresentado o projeto na chamada pública, ela foi alcançada. Com todas essas ações, a universidade conseguiu reduzir em 22% o consumo de energia, o que gerou uma economia de R$ 25 mil reais por mês na conta de luz.